A partida foi entre Pacatuba e Fortaleza, pela Tarça Vares Lopes. O primeiro tempo foi bastante truncado, os times tiveram dificuldades nas criações, mesmo com os jogadores demonstrando muita disposição. Após cobrança de falta, Nonato cabeceou e marcou para o Fortaleza. Está autorizado, levantou, toque de cabeça, gol! Fortaleza! Aos 28 minutos de jogo, vamos rever. O levantamento para a área, subiu, toque de cabeça para o fundo do gol. Deixa eu ver aqui, me parece camisa número 3, Nonato. O gol de empate também veio de bola parada. Estrela foi para bola, perna canhota, gol! Catuba Estrela Estrela, camisa 9 Cobrando penalidade, bola alta Bola forte, ficou presa Na rede, não tinha condição Do Max fazer a defesa Passou pro Erlão, a bola é boa Passou no marcador, trouxe para bater pro gol Gol Pacatuba! Erlon Camisa 15. Um chute no ângulo superior esquerdo do Max. Não tinha como fazer defesa. Ele fitou o marcador. Trouxe para a perna direita. Mandou pro gol com estilo, com categoria. Tirando do Max. Para virar o jogo para a equipe do Pacatuba. Agora dois para o Pacatuba. Só um pro Fortaleza. Levantamento, toque de cabeça do Donato. Gol! Nonato! Nonato, zagueiro artilheiro, para marcar o segundo dele. O cruzamento foi perfeito, na cabeça do Nonato, subiu, leve desvio para vencer o goleiro Jorge. Nonato, o segundo dele, o segundo do Fortaleza para empatar a partida. 2 a 2 Davi Mota Paulista bateu pro gol! o Max voltou cabeçada! Gol! Magnu Pacatuba, Magno, Magno Camisa 17, cobrança quase perfeita do Paulista, o Max Waller espalmou, quando ela voltou, o Camisa 17 Magno estava bem posicionado para de cabeça mandar para o fundo do gol, de novo para você, Magno Camisa 17, 3 para o Pacatuba. A bola balançou cinco vezes no estádio Presidente Vargas. O próximo desafio do Pacatuba pela Taça Faris Lopes será contra o Ferroviário, no estádio Presidente Vargas, dia 15 de setembro, às 20h15. Já o Fortaleza joga dia 24 de setembro, às 15h30, contra o Ferroviário, no estádio Presidente Vargas.